Para mim foi uma grande surpresa quando eu soube que alguns dos maiores músicos do rock brasileiro tinham se reunido para fazer um trabalho voltado à música latina, banda pan-americana. Terceira edição, o Sonoridade 2013, vai se manter fiel à nossa proposta desde o primeiro, juntar novidade, qualidade e diversidade. Não precisa de banquete, nem preocupe com enfeite, não me vá empetecar.